pessoal. Viemos acompanhar os bastidores da gravação do filme do Sócio Torcedor. Vamos conferir? Tem que ser de goleiro, né? É, os clássicos e não são de... Vai na rede social, só pode ter. Neto, joga fogo! Beleza, mano. Tem 38, né? Não, exagera, 39, né? 33? Não, eu sou o Ian. Mas eu já. Tava morando onde? Tava. Câmera de cima, né? É. E aí a gente vai contando aqui. Exatamente, esse é um dos planos. Começa assim, na verdade o Rogério caminhando em direção ao pó, né? Caminhando no campo, no plano dele. Aí depois vai fechando e tal nele aqui. E aí começa ele a subir, vocês todos ajudam ele a subir. E aí vai. Esse aqui é o Paulinho. Aí são todos vocês e os sócios torcedores ao fundo. Rogério, como está se sentindo participando dessa gravação? Não, eu fico feliz, primeiro em casa aqui praticamente, né? E tudo que é em prol do clube, do São Paulo, enfim, para ter essa aproximação do torcedor com a vinda ao estádio, com a presença dele, com o incentivo dele, para a gente é legal. Eu tenho certeza que vai sair algo que vai fazer com que cresça ainda mais esse movimento do sócio-torcedor. Ronaldão, você que já pisou várias vezes nesse gramado, como é entrar agora no gramado, só que gravando um filme? É uma experiência nova, né? Primeiramente, um prazer imenso voltar à casa que defendi por tanto tempo, um prazer imenso voltar ao Morumbi, belo e lindo como sempre. E agora é uma experiência totalmente diferente, uma experiência nova. Espero que a gente possa se divertir um pouquinho e rever os amigos aí que eu... mais importante. Cafu, o que é mais fácil? Fazer um cruzamento de área ou ser ator? Ah, fazer um cruzamento na área. Quando tem um centroavante bom pra cabecear ainda e fazer o gol, ixi, melhor ainda. Bem mais fácil ser ator, é meio complicado. Até porque eu sou um pouco tímido, né? Então, perante as câmeras, eu fico assim, um pouco envergonhado, entendeu? Primeiro chega o Rogério, e aí começaria a fazer a força. Tem fala? Mas a fala é tão difícil, é um desafio. Agora esse momento é solene, tá? É pra puxar a emoção mesmo de todo mundo que tá aqui. Tá bom? Então vamos lá? Bora! Participar da gravação foi fantástico porque, poxa, eu tá com os caras que são meus ídolos desde que eu sou criança, me tornei São Paulino por causa deles, né? O time de 92, 93 especialmente. E, pô, tá com o maior ídolo da história de São Paulo, que é o Rogério hoje aí. Então, demais assim mesmo, essa oportunidade. É uma sensação ótima, uma oportunidade única poder vir aqui, entrar no gramado do Morumbi. A gente sempre quer ver pela arquibancada e ter essa emoção de compartilhar esse momento com os ídolos, concentrar com Rogério, Zete, Cafu, Ronaldão, Raí, foi muito legal. Você tá do lado de pessoas que têm muita história, que lutaram, que jogaram para criar uma história, é muito legal, né? E os nossos filhos, enfim, a gente vai mostrar isso para todo mundo, né? Porque parece que é um vídeo super importante pro São Paulo e acho que pra gente também, né? A gente vai mostrar isso, acho que pros bisnetos, tataranetos, até lá eu viver. Então é uma coisa muito legal. Eu acho que a gente levantar essa bandeira aí com a torcida também, fortalecer cada vez mais, né, o torcedor São Paulino, o torcedor tricolor, junto, né, com a sua equipe. Eu acho que isso aí é mais importante nesse momento. E é gostoso tornar o Morumbi, sempre dá uma emoção diferente, né?
Raíssa já participou de videoclipe, já participou também de propagandas publicitárias. Ainda se sente friozinho na barriga? É, já vai acostumando um pouco, mas na hora que fala ação, né, que começa, sempre dá um pouquinho. Mas sabe que é muito parecido com jogo e tal, que também dá aquela ansiedade antes do jogo. E o fato de estar gravando com amigos, com mais gente, isso facilita. Quando você está sozinho e fala gravando agora, você falando, se estiver sozinho, aí dá uma ansiedade maior, dá um medo de errar maior. Mas quando você está com mais gente, brincando, você fica mais descontraído, mais fácil, assim. Eu acho que sempre quando o São Paulo faz esses eventos e me convidam, né, é um orgulho, né, você fazer parte da história de São Paulo, de passar os grandes ídolos aqui dentro do São Paulo, e a gente fica muito feliz de ter, de estar presente, né, nesse evento, né? E o que eu sempre agradeço todo dia, a oportunidade que eu vim jogar no São Paulo e formar dentro de grandes jogadores, ser considerado um dos grandes ídolos da história, junto com esses grandes amigos que a gente reencontrou hoje aqui, né? Que jogamos juntos, né? É o maior prazer, eu fico muito satisfeito e sempre sinto quando encontro os São Paulinos pela rua perguntando sobre isso, eu fico muito orgulhoso de ser um dos grandes ídolos da história. Venha a ser sócio junto com a gente, ajudar o time, estar mais próximo, né, desse time. Junte-se a nós, seja um sócio torcedor também. Precisamos da força de todos vocês. Valeu, obrigado. Compareça ao clube, entre no site. Venham. Tá bom, um grande abraço. Seja sócio torcedor, porque juntos somos mais fortes. E corta. Desce de novo daí. Corta. Deu uma coisa errada.